Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o arquiteto Felipe Guilherme Timbola. Nós vamos para mais uma aula de Revit aqui na área de interiores. Eu já falei algumas vezes sobre porcelanato para vocês, falei algumas, já fiz algumas aulas relacionadas sobre isso e percebo que o pessoal tem uma dificuldade em específico. Então a gente vai ser bem objetivo hoje na criação de um material, tá bom? Então vamos criar um porcelanato de novo e presta atenção nos detalhes que eu vou falando aqui, tá? Então é o seguinte, para você criar qualquer material, tá? A minha indicação sempre é uma questão técnica. Eu não estou fazendo propaganda para Ceusa, não faço para Eliane, não faço para nenhuma empresa. O que que tem de positivo disso? É que você consegue, né, com os materiais do mercado, ter essas amostras aqui, certo? Na prática, o que a gente precisa é de materiais que a gente tenha como comprar, né, depois dessa renda, depois desse projeto, para aplicar na hora da execução. Então é por isso que a gente precisa disso aqui. Tá? Então existem diversas empresas e diversos ramos que apresentam isso para a gente. Você tem MDFs, você pode ter isso aqui em tintas, enfim, certo? Vamos para o Revit, certo? Vamos pegar aqui em gerenciar. Vamos começar aqui. Vamos criar um material do zero bem completinho, tá? Antes de aplicar qualquer coisa. Vem aqui em materiais, estou abrindo a aba de materiais. E nós vamos criar um novo material. Como que eu crio um novo material? Eu clico aqui embaixo, estou na versão 2020, tá? Criar um novo material. E aqui eu sempre vou falar para você o seguinte, ó. Sempre especifique esse material com o nome que ele tem, tá? Vamos ver aqui, ó. Ó, ele tem aqui, ó, Venatino Ondas Brilhante, por exemplo, tá? Eu gosto de botar assim, ó. Certo? Ó. Porcelanato você usa Venatino Ondas Brilhante. Eu sei ele. Se você quer ir além, tá? Se você trabalha, por exemplo, com uma empresa só, aí eu vou até falar para você usar esse tipo de referência aqui, que é legal, tá? Tá valendo você usar esse tipo de coisa aqui, tá bom? Beleza. A primeira coisa que a gente vai fazer é sempre marcar essa opção, utilizar a aparência de renderização, porque ele vai pegar esse tom aqui e ele vai trabalhar entre sombreado, cores consistentes, tá? Realista, principalmente sombreado e cores consistentes. Ele vai deixar isso aqui no desenho 2D com cor, tá? Então vamos aqui em padrão de superfície. No primeiro plano, nós vamos criar um padrão de achura para ele, tá? Então a gente vai clicar aqui em nenhum. Em vez de desenho, nós vamos utilizar o padrão de modelo. Nós vamos vir aqui embaixo, ó, com essa folhinha em novo padrão de preenchimento, nós vamos criar um novo material, tá? Uma nova textura, perdão, para padrão de desenho tech. Olha o que a gente vai usar aqui, ó, 43, tá? Ponto 91. Como que eu, Felipe, crio isso aqui, tá? Geralmente faço isso aqui, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Eu vou colocar aqui 43 por 91. Vou arredondar sempre, tá? Vou colocar aqui no zero, no ângulo de linha, né? Porque ela tava em 45. E aqui eu vou botar a chura cruzada para ter duas linhas. Então eu vou botar, ó, ponto 43 e ponto 91, tá? Como abre muito a textura, a gente não sabe o que vai acontecer. Então qual que é a minha dica aqui, ó? Finaliza, tá? Porque a gente não vê, ó, tá vendo aqui, ó? A gente não sabe se ele ficou mais horizontal do que vertical. Eu acho que ficou mais vertical, então eu vou inverter aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Ó, não, tava certo. Então é isso aí, 43,91. Vocês entenderam? Por causa desses padrões de linha aqui, ó, tá vendo que ficou bem próximo? Aí então a gente tá vendo que vai ficar horizontal, tá? Eu, Felipe, aqui nas cores, gosto de utilizar muito esse padrão aqui, o 128, 128 e 128. E aqui em aparência nós vamos começar a trabalhar. Então, gráficos está tudo ok, tá? Gráficos isso aqui, padrão de corte também. Aqui no primeiro plano de fundo também não precisa mexer. E aqui, então, em aparência, a primeira coisa é qualidade de produção. E nós vamos precisar baixar aquela imagem. Então, vamos lá. Tem várias coisas rolando aqui, tá? Que é bem importante. Então, aqui, ó. Primeiro, ó, é baixar esse JPG, porque ele vai baixar em formato de imagem, tá? Tá baixando uma pastinha aqui mais completa. Eu nem sabia disso. Antigamente o site da Ceusa deixava só uma imagem aqui, né? Por exemplo, só essa aqui, ó. Vamos ver se vai abrir. Olha lá. Então, esse padrão de textura, ele já baixou aqui um zipado, ó. Tá? Deve ter várias amostras. Eu vou pegar uma só. Não precisa fazer mais do que uma, na minha opinião. Tá? Vou botar aqui na área de trabalho. Só para ele. Questão de estudo, tá? Então presta atenção só para questão de estudo, ó. Padrãozinho muito bom, fantástico. O que que eu vou fazer com isso aqui, tá? Eu vou pegar aqui no Revit, ó, vou clicar aqui e vou lá atrás dela, né? Então aqui, ó, a churinha tá aqui, o padrãozinho da textura tá aqui, e aí nós vamos ajeitar e ajustar. Então aqui, ó,
desbloquear essa proporção do mapa, colocando aqui ponto 91.43, então ela já está certinha aqui por padrão. Ela não é rejuntada, se você perceber aqui, ó, por mais que tenha esse rejuntezinho aqui, a gente evita utilizar a gente prefere utilizar uma junta seca nesse tipo de material. Você vê que tem a marcação por causa do acabamento da pedra em si, certo? De resto, nós vamos manter ela assim, fica mais bonito. Dá para usar junta seca, tá bom? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Eu vou, depois de fazer isso, tá? Nós podemos, vou deixar aqui sim, brilho, tá? Eu vou fazer o seguinte, ó, a partir de agora são coisas importantes que pouca gente fala, tá? Mas é o seguinte. Primeira coisa, reflexibilidade, tá? Se você colocar aqui, ó, mais ou menos um 11 e um 6, vai ter muito cara de porcelanato, tá? Vai ficar com essa reflexão, essa necessidade que a gente precisa do piso. Então, o material ele otimiza bastante, tá? Outra coisa aqui que ajuda muito é a questão do relevo. Então, por exemplo, aqui, ó, eu vou repetir o mesmo processo aqui, ela em relevo, ó, vou desbloquear aqui colocando 91.43, tá certo? Então, eu vou deixar aqui, esse montante eu não vou mexer agora, tá? Eu vou deixar ele assim, mas basicamente, ó, quando você mexer, ó, não dá para perceber muito lá nessa esferinha aqui. Vamos ver aqui se tem outra. É, mas a esfera ainda. Olha lá, ó. Na esfera a gente consegue ver que já tá com relevo, tá? Então, eu vou deixar aqui. Vou colocar aqui mais ou menos. Eu vou deixar aqui assim e depois a gente aplica, tá? Então, só para vocês entenderem, agora, ó, eu apliquei aqui. O projeto que menos importa, tá? Eu vou vir aqui em modificar. Nós vamos vir aqui, ó, em pintura, certo? E nós vamos aplicar nessa paredinha aqui. Tá, então vamos procurar aqui, ó, Venatino, né? Sempre aquela lá. Primeira coisa que é importante a gente entender aqui, ó. Tá vendo que tem as hachuras, né, e a colocação? Para quem trabalha com aplicação dos materiais, sabe que a gente precisa alinhar essa colocação no Revit, né? Então eu posso vir aqui, ó, o comando alinhar, ó, por exemplo, ó, e alinhar a colocação dessas hachuras. Então eu posso dar uma L, ó, e começar a alinhar, acertar esses padrões, né, de colocação do piso, do assentamento. Então vamos colocar no realista, olha lá, né? Por que que tá tendo esse relevinho aqui que vocês estão vendo, né? Por como que eu consigo aplicar esse relevo aqui? Aplique esse relevo por causa daquela ferramentinha que eu usei do relevo. Então vamos usar aqui, ó, gerenciar, tá? Ó, eu vou vir em aparência e quanto mais eu aplicar relevo aqui, ó, mais vai ressaltar esse tipo de informação, tá vendo? Mais vai ficar marcado, tá? Para facilitar nossa vida aqui, para a gente ver se está funcionando ou não, a gente vai abrir um Inkscape, tá? Para vocês visualizarem legal essa textura do plugin, tá? Então eu vou pausar aqui um pouquinho, vou esperar abrir o Inkscape. Galera, é o seguinte, aqui ó, tô no Inkscape só para mostrar para vocês aqui a questão da aplicação do material, ó. Você consegue visualizar muito bem aqui, ó, como que fica a aplicação do material e esses relevos, né? Então, por exemplo, se eu vir aqui no Revit, vou abrir a aba aqui de materiais. E aumentar esse relevo aqui, ó. Eu acho que vai levar um tempo para carregar, tá? Ele vai aumentar ainda mais essa intensidade de relevo, ó. Ele já aumentou um pouquinho, ó. Você está vendo que tem a sensação que ele tem um relevo, ó, parece que é uma modelagem, mas na verdade é só um material 2D, tá? Você pode aplicar isso aqui para inúmeras, né, inúmeras aplicações que vocês têm, que vai ficar muito legal, certo? Ah, lembrando, né, que eu também apliquei aqui o brilho. Você pode aumentar inclusive os brilhos aqui do porcelanato. Eu não indico aumentar muito aqui, ó, mas dá para fazer isso também. Tá? Aqui ele não tá também, ele não tá mostrando com 50% por causa da questão da insolação, tá? Então, como eu tô com sombra aqui do material, deixa eu ver aqui se ele vai pegar, ó, agora vai clarear mais. É, por causa da insolação, galera, por causa que eu apliquei numa parede aqui com muita sombra, ó, ela não tá aparecendo a questão do polido, mas é aquela aplicação lá, tá? Se você aplicar isso aqui no plano direto, você vai ver que vai fazer a diferença. Certo, galera? Espero ter ajudado vocês. Isso aqui faz uma diferença absurda, né, na hora que tu tá aplicando os projetos. E é muito interessante para usar. Eu utilizo demais nos projetos de escritório também.
tá bom? Se você gostou do vídeo, dá um like aqui no vídeo, se inscreve no canal, convida seus amigos aí, engenheiros, arquitetos, designers, para acompanharem o nosso canal aqui, técnico de edificações também, certo? E aprenda essas dicas de segunda a sexta aqui do Revit para área de interiores e externa também. Aqui, galera, está a nossa página no Facebook, Felipe Timbo Arquitetura. Vou convidar vocês a acompanhar e curtir a página aqui, acompanhar nosso trabalho, né, profissional, nosso trabalho no dia a dia aí, com projetos, imagens. Bem legal, aqui também tem o Instagram, Arquiteto Felipe, então gostaria de convidar vocês a seguirem aqui também, certo? Você vai ver que a gente, tudo que a gente ensina aqui, né? Tudo que eu ensino aqui, você pode aprender e ver a gente na prática aqui também. Galera, aqui eu gostaria de convidar vocês a curtir na página aqui blocos de Revit, tá? Então aqui também é muito legal. Tem várias coisas bacanas aqui na página, você pode seguir as dicas aqui dos stories, tá? Pode ver depoimentos dos alunos, a imagem dos alunos, Sim, imagens minhas e tal. e Tem você várias também. dicas bacanas. Você pode acompanhar aqui as renderizações, como eu mostrei, do Revit mais Inkscape. Você pode acompanhar aqui trabalhos dos alunos, enfim, como eu falei, aqui no feed. E tem o IGTV com muitas aulas também aqui para você acompanhar. Bem legal. Até deixo salvo algumas lives minhas aqui, tá? Então aqui também tem o grupo Revit Interiores Brasil, tá? O grupo que eu criei aqui. Convidar vocês, tem aqui o Twitter também que eu criei, para convidar vocês aqui a acompanharem, e o LinkedIn também, tá legal, pessoal? Então, fica esses convites aqui para vocês, que tá legal, bacana, e fico feliz em compartilhar conteúdo para vocês. Pessoal, esse aqui é o pacote número 1 de blocos de famílias, são mais de 3 mil famílias, tem review completo aqui no canal, é só botar review pacote número 1, aí você entende melhor sobre essas famílias. A mesma coisa ocorre com o pacote número 2, que são mais de 600 famílias. E é só colocar o review do pacote número 2. E também tem o pacote número 3, que vocês também podem acompanhar o review aí bem certinho, com o review do pacote número 3, tá? Deixei bem explicadinho para vocês entenderem melhor as bibliotecas, tá certo? Então, também tem o curso de Revit para interiores, tá? Com 43 aulas, 12 horas de aula e 10 módulos, para vocês aplicarem o Revit na prática. E também tem o curso de Revit mais Inkscape, que são 13 aulas em 3 horas de aula, tá bom? Valeu, galera, um abraço, bons estudos e até mais.